Hoje eu vou pra praia pra pegar uma onda. Hoje eu vou pra praia pra pegar uma onda. Ou volto de Uber, ou volto de Honda. Ou volto de Uber, ou volto de Honda. Hoje eu vou pra praia pra pegar uma onda. Hoje eu vou pra praia pra pegar uma onda. Ou volto de Uber, ou volto de Honda.